E olá, minhas maravilhosas e meus maravilhosos, sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso lindo e belo canal, meus amores. E no vídeo de hoje, preparativos para a surpresa do canal, né? Como em alguns vídeos atrás eu tava falando pra vocês que vai ter uma surpresa aqui no canal. Então a surpresa será amanhã e hoje vai ser os preparativos, então eu vou gravar tudo pra vocês. E talvez eu vou soltando aqui um spoiler do que seja, do que vai acontecer aqui no canal. Eu sei que vai ser um sonho realizado. E eu não imaginei que esse sonho seria realizado logo, né, pessoal? Rápido assim, mas graças a Deus, tudo está no plano de Deus. Então é isso, meus amores. Pra começar, já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e bora começar logo esses preparativos. Meus amores, só que tem um probleminha que vai dificultar um pouco, entre aspas, né? Porque o que acontece ontem. Eu tava colocando umas prateleiras aqui na minha cozinha, que por sinal ficou linda. E meus dedos, deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês, não sei, olha como tá aqui, ó. Na carne viva, saiu couro, saiu sangue. Minhas mãos estão todas cheias de calo, meu dedo tá cortado no dia que eu fui fazer o bolo de tapioca com minha avó. Então, é aquela coisa, né? Que não tem cão caçar com gato. E do mesmo jeito eu vou me virar, vou fazer minhas coisas, porque eu tenho que organizar minha casa, eu tenho que limpar. Para esse momento especial de amanhã. Então aqui eu vou começar, meus amores. Eu irei começar organizando aqui a cozinha, rápido. O bom da minha casa é que eu não gosto de deixar minhas coisas acumuladas, entendeu? Eu não gosto de deixar a casa sem varrer muito tempo, o banheiro sem lavar. Então, praticamente o que eu vou ter que fazer mesmo é só organizar. Vou ter que lavar essas xícaras aqui para poder tirar mesmo só a poeira, porque elas não estão sujas, estão só mesmo empoeiradas. Eu quero dar uma organizada aqui. Aí depois eu quero varrer também a casa. Mas vamos começar logo aqui pela cozinha. Bora organizar logo. E meus amores, minha cozinha ficou assim, ó. Tirei todas as coisas dali de cima, coloquei algumas coisas aqui embaixo também, ó, para desocupar mais o espaço dali. Deixei mesmo só minha cafeteira, meu bebedouro e o meu jarrinho aqui, ó. Lindo e maravilhoso. Essas coisas aqui eu iria usar amanhã, por isso que eu não vou tirar. Aí ficou minha panela de pressão lá em cima, alguns objetos que eu permaneci. Aí deixei minhas vasilhinhas aqui, olha como ficou bonitinho. Essa aqui foi uma ótima ideia que eu tive.
Também já limpei o fogão, limpei minha pia. E agora, meus amores, vamos lá pro meu quarto, que eu vou arrumar meu quarto agora. Esperar assim aqui, ó. Só dormindo não me ajuda. Meus amores, estou eu aqui, terminando de varrer a casa. Pessoal, sabe o que eu estou dizendo? Quem que precisa de uma academia quando você tem uma casa para arrumar e organizar? Já limpei a cozinha, já organizei a cozinha, já varri meu quarto, já lavei o banheiro, por isso que eu estou aqui morrendo de suado. O que acontece? Parei de varrer aqui a casa, irei lá na casa da minha avó. Eu tive uma ideia, na verdade, já está um dia. E agora irei concretizar essa ideia. Eu creio que vocês irão gostar. Esperancinha tá aqui, a terra dos gatos tá aqui também, ó. Eu ainda irei jogar fora, que tem coisa pra fazer demais. Depois eu vou lá pro sítio organizar umas coisas. Mas primeiro eu vou fazer isso. Vou mostrar pra vocês, eu quero ver se vocês irão gostar da ideia. Meus amores, cheguei aqui na casa da minha avó. Olha quem tá aqui, ó. Iago, Daniel, meu sobrinho. Minha avó aqui deitadinha, descansando. Pessoal, eu vou lá mostrar pra vocês o que eu irei fazer. Olha, pessoal, o que eu resolvi levar lá pra casa. E os quadros de quando eu era criancinha. Deixa eu tirar aqui. E tem esse outro aqui, é o que eu queria fazer, ó. Queria levar os dois e pregar na parede lá da minha casa, né? Pra ser mais um enfeitezinho lá da casa. Vai ficar muito bonitinho. Então me acompanha aqui e depois me diz se vocês gostaram ou não. Olhem que nenenzinho mais gordinho era eu, pessoal, olha. Essa aqui era eu quando era pequeno, olha. Aí aproveitei, ó, trouxe uma banana também, aí vou limpar os quadros. E, pessoal, tô pensando em colocar ali, ó, meu quadro ali, ó. Será que vai ficar bom aqui? Eu creio que sim. Porque aqui essa parede é muito grande, ali também é escondido. E aqui é mais provável. Aqui eu não quero colocar nada porque quando eu comprar minha televisão, em nome de Jesus, meu painel, né? Colocar aqui meu sofá, aí eu quero deixar minha televisão aqui. Planos pro futuro, em nome de Jesus. Olha, minhas filhinhas princesas como estão lindas. Olha. Pois é, meus amores, me acompanhe aqui. Deixa o like no vídeo e se inscreva no canal, meus amores. Olha, meus amores, como ficou meus quadrinhos lindo na minha parede. Deixa eu me afastar aqui mais um pouco para vocês olharem. Não sei se vai dar para enxergar, ó, porque tá escuro. Olha.
Mas eu amei, pessoal. Amei, amei, amei dos quadros, olha. Ficou muito lindinho na minha sala. Agora bora cuidar. Arrumar essa bagunça aqui, ó. E terminar de varrer a casa. Cuidar que já tá é tarde. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Meus amores, enfim, vou pegar aqui umas coisas. Na verdade, vou logo dizer o que que é. Vou pegar aqui umas cadeiras para trazer para cá pro fundo do sítio. Só que aí eu vou ter que dar uma lavadinha, né, uma passada de água. E me acompanhe. Tô aí só soltando spoiler do que vai acontecer amanhã aqui no sítio. Eita, gente, já trabalhei demais. Tô bem cansado, mas é isso, o trabalho não para, né? Meus amores, essas aqui são as cadeiras que eu irei usar. Olha, ainda bem que elas não estão muito sujas. Eu vou só passar um paninho e tá ótimo, que outro dia eu lavei elas. Aí o que acontece, essa aqui eu vou usar elas. E também o banco que tem lá no fundo do sítio. Então tá ótimo, e essa corda bem ali, ó. Tive uma ideia que daqui a pouco vocês irão saber o que é. Meus amores, eu já limpei as cadeiras. Agora o que eu queria fazer, vocês lembram a corda que eu peguei? Vamos aqui aprontar, meus amores. Olha, deixa o like aí no vídeo e se inscreva no canal também. E é isso, me acompanhe, bora lá em casa rapidinho. E olhem, meus amores, o que eu fiz. Um varalzinho improvisado de corda, né?
Isso aqui foi dicas de umas escritas minhas maravilhosas, que eu sempre estendia minha toalha ou aqui em cima, ou então eu estendia bem aqui. Aí eu já tive ideia, né? Peguei e fiz um varalzinho aqui, olha como ficou maravilhoso. Pronto, uma coisa simples, mas que vai se tornar muito útil pra mim. Olha, meus amores, meu lanchinho da tarde. Olha, vai ser um pãozinho de milho, cafezinho com leite, olha. Tudo de bom. Bora lanchar rapidinho, gente, eu não mereço. Eu comi só aquela banana e já tô morrendo de fome. Acho que eu perdi uns 3 quilos fazendo aqui o que eu tava fazendo. Misericórdia. Hoje o dia tá correria também, mas é isso aí, né? Temos só que agradecer. Meus amores, eu confesso pra vocês que tá sendo complicado fazer as coisas com minha mão toda machucada. Mas eu tô me virando do jeito que eu posso, viu? Eu não gosto de ficar parado, Deus me livre. Mesmo assim com minha mão toda cheia de calo, toda ferida na carne viva, mas eu tô aqui fazendo as coisas. Porque eu sou assim, eu sou ligado nos 24x48, graças a Deus. Eu tô muito ansioso pra amanhã. Mas, gente, vocês não têm ideia do vídeo que vai sair amanhã. Então fiquem ligadinhos aí. A partir das 10 horas da manhã vai sair o vídeo novo no canal. Ah, gente, tô muito feliz. Gente, desde já, obrigado por tudo mesmo, que vocês são maravilhosos na minha vida. É, meus amores, chegando aqui mais um finalzinho de tarde maravilhoso no nosso sítio. Olha, os galinhos já estão todos ali deitadinhos em cima do meu muro, ó, da minha casa. Estão recolhidos. Os outros estão ali em cima. Tem uma lá em cima do pé de mamão, olha. Olha o que eu coloquei no meu banheiro, meu conjunto de banheiro novo que eu ganhei da escrita do meu canal. Olha, meus amores, como ficou lindo o meu banheiro, olha. O conjuntozinho lindo, eu amei mesmo. Meus amores, para quem quiser também me mandar um recebido, me enviar qualquer coisa pelo correio, que não seja daqui de São Luís, minha caixa postal tá na descrição de todos os meus vídeos, viu, meus amores? É só ir lá que tá direitinho o endereço e vocês podem me mandar os presentinhos de vocês, olha. Que lindo, amei. Minha gente, olha o que eu resolvi aqui fazer pro meu jantarzinho, ó. Sobrou o último pastel da noite do pastel. Então meu jantar vai ser, ó, tô aqui terminando de fritar pra poder jantar essa delícia, olha, que maravilha. E minha gente, meu jantar vai ser esse daqui, ó. Pastelzinho, fritinho, com o suquinho de abacaxi que eu fiz ontem, olha. Pastel, olha, querem. E esse vai ser meu jantar, tudo que eu frito, eu prefiro assim, bem mesmo fritinho, quase torrado, ó. Desse jeito que tá aqui nas bordinhas, ó. E é isso, meus amores, bora jantar.
Olhem isso aqui, ó. Oh, maravilha, chega a fumacinha, tá saindo, olha. Esperancinha, então não vai comer pastel. Eita, mas olha. Queijo com presunto, oh, maravilha. Tô quase aqui terminando. E é isso, meus amores. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de coração, meus amores. E amanhã não se esqueçam a surpresa like do canal. Ai, tô muito feliz, ó. Então acompanha aí, fique ligadinho. Não esquece, deixa o like aqui nesse vídeo e também se inscreva nesse lindo e belo canal. Vou deixar os videozinhos aqui no final para vocês assistirem, ó. Só vídeo top. E é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Um beijo no coração. E até a próxima. Tchau.